Olha a história que a gente vai te contar a partir de agora. Um suspeito que foi morto a tiros ao tentar assaltar um policial civil. Esse fato aconteceu no bairro do Bessa, aqui na capital, e de acordo com a polícia, dois homens que estavam em uma moto abordaram, né, a vítima, que reagiu a esse assalto e atirou contra a dupla. Você vai entender agora mais informações sobre essa ocorrência na reportagem de Vanessa Braz, na tela. A tentativa de assalto foi frustrada, deixando um assaltante morto no local. De acordo com a polícia, dois homens em uma moto estariam realizando assaltos. Uma das vítimas teria sido abordada no bairro do Cabo Branco. Inclusive, já tem uma vítima do Cabo Branco que eles assaltaram. E foi fazer aqui a segunda vítima, teve uma reação, era um policial civil. E agora foi constatado o óbito de elemento. A equipe do SAMU esteve no local e constatou a morte. É arma de fogo, provavelmente foi óbito instantâneo, já sem nenhum sinal vital na chegada da equipe. Ao lado do corpo foi encontrada uma arma, utilizada na tentativa de assalto, e um celular roubado de outra vítima. A perícia esteve no local e deve confirmar se a arma utilizada era mesmo um simulacro. Nessa cena aqui de crime, já deu para identificar, a vítima não foi atingida nesse local. Ela fez um percurso a pé, já ferida, sob forte hemorragia, foi atingida por 4 disparos, tá? Possivelmente a arma, a gente não conseguiu identificar o calibre exato, mas possivelmente seja uma 9mm. E esse disparo atingiu a região do braço, membro, e a região do tronco, né? E um na região frontal do pescoço. Então, há informes que ela estava cometendo assalto, o policial reagiu e, diante dessa circunstância, foi encontrado aqui com essa vítima um simulacro de pistola, 24/7, 9mm, né? Esse simulacro está sendo recolhido, eu vou recolher para justamente constar ele no laudo, fazer a perícia, né? A identificação dele constar no laudo. E depois dela percorrer uma certa distância, realmente, sob forte hemorragia, ela caiu aqui no local onde veio a óbito. E minha gente, tem mais um caso para mostrar a vocês agora envolvendo a área policial. Agora no